Pequeno Gênios. Eu nunca vi isso aqui. Recorde da história do Pequeno Gênios. 26 acertos da Duda. Mas é acerto do quê? Porque se for questões fáceis, eu também consigo. Ah, onde que nasceu o Dom Pedro? Portugal. Não sei, foi Portugal? Dom Pedro I? Dom Pedro II? Cada palavra soletrada corretamente de trás pra frente vale um ponto. Nossa, o que, que aconteceu? Quando foi que o soletrando, eles fizeram as crianças virar um robô de inteligência artificial? Atenção, 90 segundos. Exílio. Exílio. Travei no lance, foi mal, viajei. Eu olhei pro meu computador e tava brilhando mais do que o normal. Fiquei admirado com a luzinha do LGD. Exílio. Oi, Eli. E a Gudo XE. Que isso, cara? Eu acho que eu não conseguiria nem soletrar de frente pra trás, normal. Idôneo. O-N-O, circunflexo daí. Circunflexo o quê? Circunflexo? Mejar. R-A-J-M-L-A. Nem fudendo, velho. Isso aí não é criança, não. Isso aí é robô, velho. Isso aí é o Elon Musk que fez, mano. Não é possível que essa menina tá falando sério. Análogo. O-G-O-L-A-G-O do N-A. Supremacia. Eu vou tentar uma. A-I-C-A-M-R. Eu vou tentar uma. A próxima eu vou tentar. P-U-S. Cínico. A-I-C-O-O-L. Cílico-O-C-O-O-O-C-O. Meu Deus, sílico. Sílico. Eu esqueço, mano. Eu esqueço antes de começar. Quando eu lembro, eu já esqueço. O sílico. Cílico. O C I L I S. Cílico. É cínico? Caralho, Luciano, tu me fudeu agora. Eu vi errado. O C I N I A G O T O C. Obsessão. O A T U S S A S B O. Estigma. A M G I T S A. Particularidade. Aí não tem, Luciano. Não é possível, mano. É D A D I R A L C I T R A P. Assíncrono. O N O R C N I A G O T O S S A. O que é assíncrono? O que é isso? Transcendente. Agora travou, né? É TN, é DN, é C, é CNRT. Sangue de Jesus tem poder, tá amarrado. Rapaz! E o Domingão aplaude de pé de novo! Garuto! Gabaritou, hein? Estava certo, Sofia. Mano, eu confesso que eu achei meio assustador e eu pensei... Isso fez me sentir muito mais burro do que eu já sou, porque eu, quando era criança, eu não sabia nem falar direito, ela soleta de trás pra frente, velho. Caralho. Adepto. OTPDA. Íntimo. OMITNI agudo. Conversão. OTUS RVNAC. Expoente. ETNI OPXZ. Antiético. OCT agudo TNA. Júlia, por que, que você mandou esse vídeo falando assim, Bruno, reage isso? O meu cérebro nem processa a tempo o que tá acontecendo aqui. Eu nem consigo distinguir o que é mundo real e o que não é. Eu não tô entendendo nada, véi. Não foi uma boa ideia, não foi uma boa ideia. Balbuciar. R-S-O-B-L-A-B. Antirrugas. S-A-G-U-R-R-I-T-N-A. Travesseiro. O-R-S-E-V-A-R-T. Abominável. Ih, errou. Errou? Pego do N-M-O-B-A. Pseudônimo. O-M-N-F-M-O-X-D-U-S-P. Intenso. O-S-N-T-N-I. Homônimo. O-M-N-F-M-O-X-M-O-G. Interracial. L-C-R-F-N-R-T-N-I. Significativo. O-V-T-A-C-F-N-G-S. Jurisprudência. O-S-N-F-M-O-X-D-U-R-P-C-R-U-J. Pelo amor de Deus, não é possível, velho. Eu não acredito. Não... Eu me recuso a acreditar nisso. É mentira, velho. Atora paga. Atora contratada. Não é possível, mano. Degradável. L-E-V-A-G do D-A-R-G-D-O-I-B. Antissocial. L-I-C-O-S-C-T-N-A. Étnico. Assim. Mano, acho que ela tá metendo louco. Se botar no slow motion aqui, ela deve tá falando qualquer coisa. Ele fala assim, Arnold Schwarzenegger, JQPK apresenta entre ele. E como ela tá indo muito bem, ninguém desconfia que ela tá errando. É claro que não. Fala, lógico que ela acertou. Entrego. Objeto. O texto também, ó. Meu Deus, velho. Impressionante. Meu Deus, mano, que bagulho muito louco. E nós falando em bigo, né? Você conseguiria fazer essas contas tão rápido? Vou deixar o robô ler. Você conseguiria fazer essas contas tão rápido? Ah, de conta eu consigo, mano. Fala uma... Calma aí. Será que tem como eu escolher uma conta rápida pra escolher? Vai, eu mesmo vou fazer, eu mesmo vou responder. 15 vezes 6. 30... Puta que pariu. Vamos tentar o número primo. Vamos lá. 3, 2, 1. É 43 mais 53. 100 e caralho, velho. Não dá, velho. Não sei fazer. Desisto. É muito mais difícil do que parece. 31 menos 16. 23.
15 vezes 2, mais 91. Ah, Luciano! Aí eu tava no 30 ali, eu tava conseguindo, porra. Ele falou 15 vezes 2, eu 30 aqui, ó. Quase 50 anos na cara, eu aqui de casa. 30. Isso aí é 30, Lu. Pode botar aí na tabela. 121. 121 dividido por 11, mais 17. 28. Que? 28 mais 12 vezes 7, mais 56. 24. 108. 336. 336 menos 206 dividido por 13, mais 67. Aqui eu já botei na mão de Deus aqui. Falar assim, ó, eu vou matar sua mãe se você não acertar. Eu vou falar, mãe, eu só tenho a agradecer por ter me botado no mundo feito sem eu quem eu sou, né? 77. 77 dividido por 11, mais 38, vezes 6, mais 103. 373. 373 menos 13 dividido por 9 mais 10 vezes. Não é possível isso. 650. 650. Olha isso, mano. Já virou a cálculo da bomba do Hope Hardy lá do filme do Albert Einstein, a bomba nuclear. Olha o tanto de dígito que tem disso aqui, velho. Mais 320 menos 250 dividido por 8 mais 270 dividido por 90. Que isso? 4. 4 vezes 20. O resultado dele foi de 300 para 4. Olha que discrepância. 5 mais 190 dividido por 29 mais 176 vezes 10. 1860. 1860 menos 460 dividido por 20 mais 290 dividido por 18 mais 264 calma menos aí, 140. 14... Calma, calma, calma. Deixa eu tentar fazer sem... Caralho, calma lá. Pera lá. 1860. Menos 460, temos 1.400. 1.400 dividido por 2, 700. 700. Mais 290. 800, 900, 990. Dividido por 18, fudeu. Fudeu. Aqui já fudeu, velho. 144. Certo. 144 dividido por 12, mais 318. Dividido por 11, mais 35, vezes 6, menos 40. 590. Não. Ai, Caralho, Silvio Santo, não. Caralho, Luciano. Esse não murcho pro moleque. O moleque acertou a tabuada inteira, porra. Ele fez um cálculo da bomba e no final você meteu um não. Porra, falava que tava certo, na moral, né? Que isso, cara. Qual quadrado é a combinação das duas partes? Nenhum. O C. C. Certo. Qual área está faltando? Faço. Qual palavra está correta de trás para frente? Lunático. Certa resposta. Qual quadrado completa a imagem? A. Certa resposta. Desembaralhe a palavra. Fotossíntese. Certa resposta. Meu Deus. Eu lembro a primeira vez que eu tive contato com a fotossíntese, que a professora falou, é o jeito que a planta come, e eu fiquei admirado. Falei, caramba, a planta come os raios solares, né, velho? Muito lindo isso, a natureza. Qual é esta pintura? Porra, vai se fuder, Luciano. Isso aí, porra. Caralho, qual que é essa pintura? Mano, qualquer uma, velho. Um Pokémon, pode ser um Pokémon, uma rosa, pode ser Jesus. Ai. Passo. Passo. Among Us. Rosa e azul, Renoir. Certa resposta. Foi, já acertou as 5. Salva de palmas. Esqueci. Acertou tudo. Volta pra cá, Luiz. Volta. Rosa e azul, Renoir, velho. 45 segundos para Orlando. Valendo. Qual é esta pintura? Sítio do Pica-Pau. Boogie Woogie de Mondrian. Ah, cala a boca, Orlando. Orlando. Boogie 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 de Chamalandrai. O quê? Cala a boca. É possível, velho. Que? Ah, tá de sacanagem, velho. Não, isso aqui não existe, mano. Isso aqui não existe, cara. Qual é esta pintura? Broadway Boogie Woogie de Mondrian. Boogie de RDB a sererê, caralho. Certo. Memorize. Qual era a placa? FL4TJESUS. Jesus, só na causa. Placa. F4L8 3D. Não, errou. Qual valor está faltando? 6. Certo. Qual emoji está sem par? Passo.
Eu sou horrível com isso. Tem um jogo que chama Double. Já jogaram Double? É várias cartas e todas elas têm um símbolo, um desenho que condiz com outra carta. E aí você tem que ficar jogando um em cima do outro. É horrível, velho. É um jogo de psicopata. Maquininha do PagSeguro. Certo. Completou, aperta o cérebro. Vamos agora à segunda fase. Ô, o Hadebugs ali, olha, é bom, viu? Valendo. Conte os cubos. Nossa, Felipão, mas daí até eu, né, Felipe? Aí até eu contei aqui de casa. Vou tentar de novo, que eu não contei. Calma aí. Valendo. Conte 1, 2, os 3, cubos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 26. É... 27. Não. Burro! Tô brincando. Brincadeira. Salve de palma pra ele. Ele é bom. Desculpa. É que eu me empolguei. Eles são inteligentes, eu nunca acerto nada. Eu acertei uma na frente e fiquei empolgado. Desculpa. Desculpa, você é uma criança. Perdão, desculpa. Avance 870 minutos. Passa. É lógico. Olha eu competindo aí. Ia ser assim também. Desembaralhe a palavra. Nossa. Conglomerado. Certo. Qual quadrado é a combinação das duas partes? Isso aqui eu sou horrível. Nossa, muito difícil. Ah. Certo. Qual palavra está escrita na cor certa? Branco. Certo. Qual palavra está correta de trás pra frente? Nossa, velho. Paglia. Isso aqui é difícil, hein, mano? Última fase do Córtex, agora com o Lourenço. Você tem 70... Oi, esse Lourenço é monstro. E 5 segundos. Valendo. Por que ele tem mais segundo que os outros Lourenço? Todo mundo tinha 60, o Lourenço tinha 75. Esse moleque é monstruoso. Qual é o próximo valor? 95. Certo. Ele é muito bom, ele. Qual peça se encaixa? B. Não. Ê, Lourenço. Tu me fudeu, Lourenço. Tava te elogiando aqui, pô. Qual é a soma dos números vermelhos? 1.595. Certo. Lourenço, você é foda. Qual quadrado completa a imagem? 2. Certo. B. Qual valor está faltando? 6. 23. 3. Ó, quase, hein? 6 para 3. Chutei aqui. Certo. Qual quadrado é a combinação das duas partes? É melhor. Qual área está faltando? Que isso? Não entendi o que tem que fazer. 50. Não. Qual palavra está correta de trás para frente? Exceto. Certo. Completa também. Jesus Cristo, mano. Mano, esses moleques, eles são muito pra frente, velho. Caraca, é um raciocínio muito rápido, né, cara? Esse Lourenço, eu vi um vídeo dele, que eu acho que foi na Globo, não sei. Passaram uma conta pra ele, respondeu a conta. E aí os caras falaram, putz, Lourenço, você errou. Ele falou, não errei, não. Aí os caras, ué, dele, não, é que na verdade vocês fizeram errada a conta. Vocês fizeram... Tipo, tá ligado? Aqui, ó. 9 vezes 8, mais 256, vezes 20, menos 10. Não vale olhar pra tela da televisão e eu tenho que confiar na minha equipe que fez esse resultado. Uhum. 9 vezes 8, mais 256, menos vezes 10. 20, já sei. Menos 10. 6.550. Olha, deu o resultado, a Globo botou 5.182, né? Aí você falou, caramba, né, mano? Moleque passou por burro, né? Logo ele, mais inteligente que toda a camada de ozônio. Na tela tá mostrando 5.182. E aí eu tenho que refazer aqui, recorrer à minha calculadora, porque é impossível. Olha o cara do Lourenço, assim... 5182? Lourenço é inteligente. Ele viu isso e falou assim, que isso, mano? O que esses caras tá falando? Eles tão bêbado. 9 vezes 8. Ah, mas... 9 vezes 8. Qual o probleminha? 70. O problema é que, geralmente, quando você pega tudo de uma vez assim e vai fazendo a calculadora vai fazer em ordem de expressão numérica. Ou seja, vai fazer, tipo, primeiro a multiplicação. Aí pode ser que dê um resultado errado por isso. Mas, por exemplo, lá no programa, a gente não faz em ordem de expressão numérica. Tem que fazer na ordem conforme vai digitando. Às vezes acontece isso. É, Lourenço. Acabou estragando o velório, né? Porque foi na cara, né, Lourenço? Que isso, Lourenço? Porra! É o seguinte, é isso aí. Aula pra todo mundo aqui, vai? Ó, essa turma aí que sugeriu essa conta aqui do Bom Dia São Paulo, que foi lá e botou na tela, aprendam com o Lourenço e pronto. Cara, é mó climão, né, velho? O estagiário se fudeu aqui, coitado. O Lourenço, ele é muito rápido, mano. Não tem como. Eu acho que ele deve ser a criança mais inteligente do Brasil, sabia? Eu acho que ele é a criança mais inteligente do Brasil, Lourenço. Atualmente, né?